Atmar, buon dia. Pregunta. Come ti sentivo a walkie da semaita? Promei que era noite de grande festival de tumba. Maneiro rende, nunca me será tomar decisão. Será como se te exumes na papia e não canta. De com? Tira speech, mas não canta. De com, que é teu problema? Não, vou. Estoma, na uer, vas me citar pampro e noite, vou que vale. Y una duda pisa, tiene un mes en lo que vos haces así, a burba, otra cosa. Ok, ese es el de Otmar.